Acidente entre carreta e ônibus da aviação Novo Horizonte chama a atenção em Vitória da Conquista, Bahia. Agora, no canal Leandro Ferreira. Uma colisão entre uma carreta e um ônibus rodoviário da aviação Novo Horizonte chamou a atenção dos moradores e motoristas na manhã deste domingo, dia 1º de maio. De acordo com informações de testemunhas, a carreta bateu na traseira do ônibus, que foi jogado para fora da pista, na BR-116. A ocorrência foi no trecho entre Vitória da Conquista e Cândido Salles, no interior da Bahia. Apesar do susto, não houve feridos graves. Agentes da Polícia Rodoviária Federal foram acionados para o local do acidente. As causas da colisão são investigadas. A linha que o ônibus fazia e o número de passageiros a bordo não foram informados. As informações são da Polícia Rodoviária Federal do Estado da Bahia. Se inscreva no nosso canal e ative o sino. Canal Leandro Ferreira. Credibilidade com a notícia.